Antigamente o pessoal não usava cimento de cola, né? Não tinha nem a C1, nem a C2, nem a C3. E aí a maneira que o pessoal usava era assim, ó, colocando a argamassa atrás do revestimento, né? Colocava um pouquinho de argamassa atrás e colocava o revestimento, apertava e aquela bola de massa atrás ela se espalhava, né? E colava o azulejo, nem tanto, né, porque não tinha liga, na verdade era uma argamassa aqui, ó. E para fazer o revestimento novo agora, quando a argamassa ela tá mais ou menos solta, o recomendável é arrancar toda. Algumas partes estão mais grudadas, mas a grande parte não tá, então tem que limpar, tem que deixar só no reboco mesmo para aplicar a argamassa colante. Essa é a maneira correta. Agora, se você pegar uma parede onde a argamassa por detrás ela está toda ela firme, até dá para aproveitar. Aí preenche só os buracos ali, né, onde tem. Mas é uma questão de analisar e ver qual é o caso. Se pode deixar ou se tem que retirar. Eu digo essa parte cá, pessoal, ó. Essa parte entre a parede e o revestimento, né? Então tem que analisar aí na sua parede se essa parte aqui tá frouxa. Se ela tiver 80% frouxa, é mais fácil arrancar toda ela do que deixar e depois, amanhã depois, vir a dar problema.